O controle das lesmas na horta é uma dúvida recorrente entre nossos telespectadores. Nossa equipe foi até a Escola Técnica de Agricultura de Viamão para responder essa dúvida. Confira as dicas ecológicas de controle dessa praga que pode fazer aquele estrago na sua horta. O Emater Responde de hoje veio até Viamão para responder a carta da nossa telespectadora de Santa Maria, a Vera Regina Alves. Ela nos escreve o seguinte: ela deseja uma dica sobre o que fazer com as lesmas que possui no seu pátio. De uns anos para cá, parece que as lesmas brotam do chão. Ela gosta muito de plantar couve e também temperos, mas ela diz que não pode mais plantar nada porque as lesmas comem tudo. Ela informa que já colocou lesmol, serragem, cinza de fogão e que cata todas as lesmas e coloca no sal, mas que nada resolve. A dona Vera diz que desistiu, não planta mais nada porque até um pé de pimenta as lesmas comeram. E quem vai dar uma orientação técnica para a dona Vera Regina Alves é o professor da Escola Técnica de Agricultura aqui em Viamão, Hilário Klein, acompanhado do extensionista da Emater, também em Viamão, Vladimir Ramos de Souza. É contigo, professor Hilário. Pode enterrar uma lata dentro do solo, tá? Até no nível aqui em cima, emparelho com a terra, e coloca cerveja dentro e sal grosso. A cerveja para atrair a lesma e o sal grosso para desintratar a lesma. Então ela morre lá dentro afogada e desintrata ela toda. Então a latinha se faz um buraco no solo, tá? Até na altura certa, é colocado dentro do solo, até na base, altura em cima. E é fechado as laterais certinho e é colocado, então, cerveja dentro da latinha. Não precisa encher em cima, é só para atrair, tá? E o sal grosso, então, para desidratar a lesma depois que cai dentro, tá? Esse é o processo para atrair ela e para morrer lá dentro. Isso, ela morre tudo afogada, pode deixar uma semana, aí uma semana. Uhum. Pode deixar uma semana, enquanto a cerveja tem cheiro, ela vai atraindo. O saco é o seguinte, usa ele, tá? E faz um buraco no solo, e nesse buraco ela vai se esconder de dia, no escuro, porque ela não passa no claro. Então, ela vai e a gente tapa com o saco, então, o buraco para esconder ela. Ela se esconde ali embaixo e cai no buraco. E outro dia pode passar e matar ela. E ela não consegue subir na beirada do buraco, que é muito verticalmente, ela não consegue subir ali. Então aqui nós temos, no caso, um vaso de barro, tá? Pode ser maior, né? Quanto maior, mais escuro, maior ele fica em tamanho, espaço, né? E um pedacinho de madeira, seja um sarrafo, um pedacinho de madeira, para nós colocar embaixo dele. Nós coloquemos em cima da terra e aí a madeirinha do lado, para que fica oco embaixo, aperto, para que as lesmas pudessem procurar um refúgio para ela. Que ela trabalha de noite no escuro e de dia, quando amanhece o dia, ela não gosta de claridade, ela vai procurar um lugar para esconder. Então, outro dia de manhã, tu vai lá pelas 8, 9 horas, quando quer trabalhar, e aí tu chega, tu verifica teu vaso, ou tua armadilha, olha o vaso, tu vai encontrar as lesmas aqui dentro. E aí tu pega a madeira, e a própria madeira que precisar, ou outra coisa, e esmaga ela aqui dentro. E bota fora, tá? Então, a lesma, tu mata uma por uma, ou que tem 10, 15, tu mata tudo uma vez. Tá? Então assim, ó, pode sem fazer uma nenhum, outra tudo, tudo com armadilhas, né? Armadilha. Maneira de tu controlar, tá? Cinza, nós temos a cinza que é da lenha, né? Então essa cinza a gente pega e coloca nas beiradas dos candeiros ou ao redor das plantas.
Só que essa cinza deve se repetir mais vezes, porque ela deve agir seca. Se molhar, ela perde o feito e a lesma passa por cima. Enquanto ela estiver sequinha, a lesma não, ela desidrata e não vai passar por cima. Ela desiste. Gruda mais nela, exatamente. Então, tu passa um pouquinho de cinza ao redor das plantas ou na beirada do canteiro. Outra receita que nós temos para nosso bichinho é colocar meia colher de mel, tá? Seria colocar meia colher de mel na lata, tá? Açúcar. Uma colher de açúcar, tá? E meia colherinha de fermento tá? Então esse fermento faz a desidratação no nosso bichinho também. Então isso misturado, tá? Se deixa na isca, pode enterrar no solo ou no lugar onde ela tem acesso. O ideal é enterrar ela no chão também, que nem a outra receita da cerveja, tá? Então isso aí vira uma pasta, que ela se alimenta disso aqui, e então ela vai morrer desidratada com isso aqui. Enquanto o outro sala, que é o fermento que entra em ação, tá? Vai ficar uma pasta assim, ó. Tá? Então isso se enterra no solo. Faz um buraquinho no solo e deixa enterrado a latinha no solo depois. É dessa maneira que pode controlar essa aí também, assim. Bota nas beiradas, facilitar ela chegar na lata, assim. Deixar barilhinho com solo ali, tá? Evitando que ela tenha que subir. Subir, ela é mais difícil de subir. Mas se chega barilhinho nela aqui assim, ela vai entrar facilmente ali. Ela vai atrás do cheiro e cai lá para dentro e vai se alimentar lá dentro e vai desidratar ela. É uma outra maneira de nós podermos controlar ela na nossa horta aí. Yeah.